fazer uma build baseada no Hyper Beam não vai ser muito bom pro seu Snorlax. Dá para usar ele como ataque, então eu sugeri o quê? Olá pessoal, tudo certo? Olha só, vamos aí para mais um vídeo de Pokémon. Eu tô aqui, eu ainda não peguei o meu bônus, no caso é o meu Snorlax. Todo mundo aí tá com Snorlax desde ontem, eu guardei aí pra gente fazer isso em vídeo. Vamos torcer aí para ver se vem alguma coisa boa. A natureza do Snorlax, ele não usa muito speed, então se vem alguma natura que tira speed ou que tira esse ataque, já tá bom. Não vou pedir mais do que isso, não. Duas naturas, tirando speed e tirando ataque, tá ótimo. Vamos ver o que vai vir? Clicar aqui. Olha só! Cara, ainda bem que eu fiz isso em vídeo. Ele não tá perfeito, é óbvio, mas ele tem o HP, ele vai ter sprint e ele não tem speed, mas o speed tanto faz. Só faltou a natureza, hein? Vamos dar uma olhada nessa natureza aqui? Beleza. Pegou. Cadê você? Vai estar bem aqui. É, a natureza não foi boa. A natureza dele veio ruim. Ela veio ali ganhando 10% de ataque, tirando 10% de def. Se fosse o contrário, estaria perfeito. Eu não sei ainda como que tá as moves dele. Deixa eu dar uma olhada melhor. Provavelmente eu vou ter que tirar esse aqui para colocar ele, ó. Tá, desceu. Deixa eu dar uma consultada aqui agora. Beleza, vamos dar uma analisada aqui rápida. Tá, ele tem amnésia. Ele tem. Ah, mas ele tem muito pouco move. É, ele tem duas skills aqui. Uma causa flinch e a outra causa paralisia. E tem o restalar. Hyper Beam. Esse Hyper Beam aqui, ele usa esse ataque. É, teria que colocar, ele ficaria bom aí se pudesse colocar algum TM nele. É claro que pode, né? Mas para você que joga esse jogo aí sabe que TM nesse jogo é um pouco difícil. Lá, o perfeito seria esse aqui, ó, o Curse. Eu acho que eu não tenho. Nossa, eu tenho um de 20. E do jeito que é para farmar, item aqui nesse jogo, vai ser mais difícil ainda. Tá, beleza. Vou fazer o seguinte, deixa eu só fazer aqui uma observação. Eu não sei, porque pelo que eu olhei, os SS do Snorlax parece que é menor do que o Slaking. Então eu não sei se compensa ficar com o Snorlax no time ou trocar ele. É, eu não sei, hein? E agora? Porque o Snorlax é um bom Pokémon, mas o Slaking também é muito bom. Deixa eu ver aqui como é que tá as SS dele. O HP dele tem 160, é excelente. SDF ele tem 110. Def ele só tem 65, é pouca. É, ataque ele tá com 110. E esse ataque ele tem 65. Esse ataque dele é bem baixo. Logo, automaticamente você já sabe que fazer uma build baseada nessa skill aqui, ó, não compensa muito. Fazer uma build baseada no Hyper Beam não vai ser muito bom pro seu Snorlax. Dá pra usar ele como ataque, então eu sugeri o quê? Ó, ele já tá equipado ali o Tagle, ele tem o Amnésia e o Real Boot. Mas se eu for usar o meu, provavelmente eu vou deixar ele com Body Slam. Eu vou deixar ele com Body Slam e com Rare Boot. Só esses dois aqui já tá ótimo. É o suficiente aí pra dar um dano até relativamente bom. O power delas é alto e causa efeito também, né? O problema é que o Snorlax ele não vai conseguir bater em Pokémon, por exemplo, Fantasma. Mas nesse game o pessoal também não é muito chegado a usar Fantasma. O Gengar aqui ele tá meio nerfado, não tá tão bom assim pra utilizar. Então eu acho que não faria tanta falta. Não sei, hein? Para mim usar esses Snorlax aqui, eu teria que resetar a natureza dele, porque essa natureza dele aqui não. Até que as IVs dele veio mais ou menos, aceitável, dá para utilizar. Agora, a natureza dele não tem como. Essa natureza ali com certeza deveria ser tirada. Deixa eu ver quantos. Aí, eu tenho só dois itens para resetar aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar ele parado um pouco, não vou mexer nele, eu vou continuar com meu Slaking. Apesar de ele não estar tão forte assim, mas por enquanto eu vou deixar ele, porque talvez eu resete e eu só tenho duas opções para me resetar a natureza. Eu só tô com dois itens. Depois eu reseto e ela não pega uma natureza boa, aí eu vou ficar com no meio do time ali, nenhum Pokémon bom e nem ruim. Do jeito que o meu Slaking tá aqui, por enquanto tá aceitável, dá para estar tá utilizando ele. Mas eu vou ver aí futuramente como que eu vou estar tá utilizando ali do Snorlax. Vai ter alguma coisa por agora? Deixa eu só dar uma olhada aqui. Não, agora só no sétimo dia. É, agora é esperar o sétimo dia
pra pegar ali o Tiranitar. Esse sim eu vou investir, por isso que eu não quero resetar a natureza do meu Snorlax, que é pra guardar o item de reset pra ele. Quando eu falei do Tiranitar, eu falei que ali a era do Mewtwo tinha acabado. Aí teve um pessoal que até comentou nos vídeos. Assim, nossa, Mewtwo é o meu principal, então quer dizer que acabou, etc e tal. Eu falei assim, não, pô, gente, calma, fica de boa. É assim, quando eu falei que acabou pro Mewtwo, é porque normalmente quem dona já usa o Mewtwo. Quem não dona vai utilizar um Gardevoir, outra coisa qualquer. O que que acontece? O Tiranitar, por ele ser Dark e ter poder Dark muito forte e ser imune a ataque psíquico, automaticamente ele se torna um counter ali bom pra você utilizar contra o Mewtwo. Então se você tá lutando na liga, o cara tem um Mewtwo no time, você põe Tiranitar, entendeu? Você vai resistir ao ataque dele. Mas não quer dizer que o Tiranitar seja o melhor Pokémon. Por exemplo, ele leva dano extra de lutador, ele leva dano extra de planta. Tem uma série de Pokémons ali que você pode estar usando contra ele. Por exemplo, o meu Blaziken, que é lutador, já dá pra me lutar contra o Tiranitar. Ele é lutador e Fire. Eu consigo anular um Tiranitar. Mas o Tiranitar, pelo menos, é uma opção que você tem contra o Mewtwo. Porque antes nem opção a gente tinha. Você não tinha um Pokémon Dark pra solar o Mewtwo. Vamos supor, você teria dificuldade pra matar um Mewtwo com um Absol. Você teria dificuldade pra matar o Mewtwo com o Rondor, por exemplo. Então, o Tiranitar, ele entra nesse sistema. Ele entra pra poder ser ali um counter pra o Mewtwo nesse sentido. Então é isso, o vídeo vai ficar por aqui mesmo. Essa aí foi a nossa análise do Tiranitar. O Tiranitar foi mais pra tirar dúvida. Essa daí foi a nossa análise do Snorlax. Esse vídeo foi mais pra tirar essas dúvidas com relação ao Snorlax e com relação, por exemplo, ao Tiranitar. É, não é do jeito que você tá pensando, então só a presença do Tiranitar não necessariamente anula totalmente o seu Mewtwo, mas é uma opção, porque antes você não tinha, por isso que eu falava, olha, agora pelo menos eu consigo lutar, se eu for pra liga e o cara tiver um Mewtwo, eu tenho um Tiranitar, e o cara também não vai pra liga mais tranquilo em saber que o Mewtwo vai levar todo mundo, porque ele sabe que tem um Tiranitar que é um Pokémon que leva ele. Se você deixar um Mewtwo, por exemplo, ele não tanca um Tiranitar, eu tava falando nesse sentido, mas aí tem toda uma estratégia, se ele vê que eu tenho um Tiranitar, ele pode substituir, enfim, isso aí a gente pode estar desenvolvendo. Eu ia fazer um vídeo falando aí sobre as novidades, explicando sobre os Pokémon, se tá aparecendo no mapa, etc e tal, mas eu vou deixar pra fazer um vídeo separado, porque isso eu fiz mais tirando essas dúvidas. Eu acho que de bate-pronto, o pessoal vai estar com mais dúvidas sobre o Pokémon agora do que esses eventos que vai estar acontecendo, porque agora tem Pokémon nas rotas normais, pra estar capturando. Eu vou dar uma olhadinha melhor pra ver como é que tá funcionando esse sistema, pra ver se tá difícil capturar, porque até agora eu ainda não capturei nenhum. Eu ouvi rumores de pessoas que tinham capturado, não sei, eu não posso garantir que eu não tenho certeza. O vídeo vai ficar por aqui mesmo. Obrigado por assistir, não se esquece de se inscrever no canal, dá um like e compartilha. E tchau.